feliz por esse gol. Um gol no Maracanã é sempre especial. E poder dar alegria para essa torcida que está merecendo. A gente vinha falhando e muitas vezes aí hoje uma vitória para fortalecer o nosso trabalho e dar uma tranquilidade para a gente seguir firme aí nos próximos jogos. Um golaço, de letra ou de calcanhar? Acho que foi de letra, né? Pude usar o recurso ali e fazer um belo gol.